E aí, galerinha, beleza? Eu sou Carlos da Silva. Então hoje eu tô aqui com meu cachorrinho Jolie. Olha oi pra galerinha, Jolie. Oi, galerinha. Eu sou o Jolie. Minha, eu quero que vocês deixem dar um like e se inscrever no canal antes pra mim brincar. Eu quero brincar muito com vocês. Então, galera, esse é o Jolie, meu cachorrinho. Olha como ele é fofinho, né? Tadã! Então, galera, hoje eu vou mostrar um bebezinho. Uma cabritinha nasceu hoje. Não, hoje não, quer dizer ontem. Quando eu já vinha saindo da cachoeira. Então, fazem igual o Jolie. Se inscrevam no canal e deixa um like aí. Então a gente vai falar sobre os bichinhos, tudo aqui de Pernambuco. Olha! Então, gente, aqui. Primeiro vamos começar pela... A gente começou pro Jolie. Agora vamos começar com ele, já lá. Também ali. Cheio. Então, gente, olha aí. E aí, galera? E você aí de casa? Eu sou um bodinho. E eu sou todo bonitinho. E eu quero que vocês também deixem o like aí. Então, vocês se inscrevam no canal. Valeu! Então, gente. Aquela é a cabra que o filho dela nasceu. Ali, dá pra ver? Então, é ela ali. Então, agora pra outro. Então, a gente vai pra outro animalzinho. Agora vai. Então, aqui. Vamos passar por aqui. Eu vou dar um pouco barulho, né? E aí? Então, gente, essa é a outra. E esse outro bichinho. Esse meu outro bichinho. Essa é um cachorro. E ela é o nome dela é Pitucha. E aí, papai? E aí, galerinha? Eu quero que vocês dêem o like também. Eu quero que vocês dêem muito like. Meu, gente, então vou mostrar a minha casa. Não sei se dá pra ver, mas essa é minha casa. Então vamos ver mais de perto. Uma moto. Quer dizer, a moto da minha avó. Vamos ver. E já. E olha ali. Essa é a moto da minha avó. Então, gente. Olha o bode. O bode tava em pezinho agora. E aí, gente?